Pessoas deficientes abandonadas. Deficientes que não possuem familiares e não têm condições de se autossustentarem. Deficientes vítimas de maus tratos. Estas pessoas encontram acolhimento no projeto Residência Inclusiva da Prefeitura de Volta Redonda. Mas que iniciativa é essa? A Residência Inclusiva, ele é um serviço, né, da assistência social que oferta o acolhimento para jovens e adultos que não possuem uma retaguarda familiar, eles não possuem familiares, eles não possuem condições de se autossustentar. E aí a política pública vem para ofertar, né, essa moradia, esse acolhimento. O projeto Residência Inclusiva funciona 24 horas todos os dias e atende a pessoas de 18 a 59 anos. Aqui eles têm tudo que uma casa confortável pode oferecer, além de assistência e acompanhamento. A casa tem 3 quartos, cozinha, sala de TV, jardim e é bem estruturada. Pode receber até 10 moradores. O critério para os assistidos estarem na casa é ser deficiente e morador de Volta Redonda. Seja auditiva, intelectual, seja a paralisia, né, que a gente tem um deficiente, seja o autista. A maioria deles vieram para cá por conta de uma violação de direitos. Uhum. Né, ou viveram em cárcere privado, ou ficaram trancados dentro de casa. A proteção aos assistidos ocorre o tempo todo. Cuidadores se revezam dia e noite. É a hora de levantar, tomar o café, tomar a medicação, o banho. E à tarde tem os que frequentam o CAPED, outros que vão para o CEMEIA. Os moradores recebem alimentação completa, atendimento médico e semanalmente eles fazem fisioterapia. Para garantir a inclusão, eles não ficam somente dentro da casa. Aí tem um trabalho extra na praça que a gente tem feito com eles, uma caminhada. Exercícios, né, nesses aparelhos que a prefeitura disponibiliza aqui no bairro também tem. Para eles é muito importante você respeitar, né, as limitações de cada um, né, a necessidade, até mesmo os dias, né, que eles não estão bem, às vezes estão mais agitados. Volta Redonda é uma das poucas cidades do estado do Rio que tem esta iniciativa. As pessoas estão envelhecendo, né? E quem vai cuidar dessas pessoas? Né? A SMAC entra com esse papel, né, dessas pessoas que tiveram vínculo familiar rompido ou fragilizado. Então a gente faz esse papel da inserção, da inclusão das pessoas com deficiência na sociedade. Todos os assistidos carregam consigo um passado difícil. Mas hoje, a Residência Inclusiva ajuda a transformar isso em dias melhores, em uma vida nova de afetividade, amizade e respeito. Ali é a residência deles, é a casa deles. E neste lar, os aniversariantes também ganham festa.